Rafael, para! Eu tô, virei modelo, Rafael! Para de me gravar! Cala a boca, não sabe falar baixo! Vai, se foder! Menina, eu tô com tanta raiva, eu tava comendo uma manga, chegou o diabo de uma mulher aqui. Mulher, pra comer manga tem que ser fina! Que porra de fina! Manga come de todo jeito! Eu faço assim, ó. Não existe mortandela! Tira esse N daí! Não é mortandela, é mortadela!